Só pode ser o Mustafa. Eu sei que sem nitro não pode acontecer uma coisa dessa. Não pode. Falha gravíssima isso aí. Não pode ser o Mustafa. O Vanderlei não é. Quer ver? Vem cá, Vanderlei. Porra. Merda. Não vai escapar. Vai escapar. Cara. Cá, demônio. Cá. Já foi. Miura. É, tá até jogando bem. Evoluiu. Evoluiu. Fundi com a outra merda, caralho. Quase. Fundi com outra porra.